Vamos lá então, meus amigos, vamos jogar o mobile aí, jogo do Gundam. Demonstração como sempre. Vamos lá. Federal Wins. Joe. Tem medo onde esse Joe vai parar. Vamos lá. Ó, tem vários sobanzinhos monstros, hein? Não tem nenhum preto e dourado. É o principal aqui. Fechou. Ixi. Mano, o Kakaroto aqui, ó. Start Mission. X pula, quadrado dá tiro. Beleza. Aí. Ó. Ó, aí acabou a bala. E agora? Corre, corre, Tião. Corre, eu tô voando. Ah, espadada. Mexe. Beleza. Eita prela! Toma, sequência monstro aqui. Sai daí! Aê! Toma tiro! Toma tiro! Toma outro tiro! Mission complete! Gundam Shade! Legalzinho, legalzinho. Já tô recomendando. Vamos para a Mission 2. Beleza, vamos lá. Ó, parece um esquema de cavaleiros. Ixi, acabou a bala. Ó, dá uma voadora. Da hora. Segura, mais um. Aí eu vou lá na voadora. Beleza. Mais um tiro. Outro tiro. Ah, é. Não confie nos humanos e nem nos robôs. Vamos lá. Shurewa Suwaka. Ainda erra o chute. Misericórdia. Mayday, mayday, mayday.
Corre, meu filho. Mais um. Mission complete. Show de bola, hein? Da hora. Vamos mais uma? Tá legal. Destrói inimigos. Beleza. Já vou voando. Ó. Assim mesmo, é. Vamos, rapá. Oxê. Sabe de luz. O outro ali, Cauchon. I'll be there. Mais um. Só mais um tiro. Mission. Beleza, meus amigos? Da hora, recomendo esse, hein? Então se inscreva aí no canal para ver mais gameplays horríveis como essa. E um abraço!